staring at each other with careless melodies. Something buried deep inside us, the major and the minor were like piano keys. You played for me. Liga o lance do Eltinho, faz o giro de corpo, passa pra cima da marcação, coloca na frente, ganha a área, faz o cruzamento, a bola muito forte. Gira, tenta abrir o espaço, tá aí o... Já o time tá marcado, vem pro... Referência. Isso é pro Anderson, voltou pra o tio, bateu de fora da área.